Programa Alerta Geral Grande Serra FM, estamos aqui direto da 200ª circunscrição de Araripina, 24º DESEC, o delegado Dr. Bruno Paixão, ele que fala ao programa Alerta Geral sobre essa tragédia que aconteceu em Araripina, uma coisa que ninguém nunca tinha visto aqui na nossa região. Aconteceu uma tragédia desse tamanho, envolvendo uma família inteira, e a gente tem aqui algumas perguntas para fazer ao delegado e também esclarecimentos à população de Araripina. Hoje está acontecendo já o sepultamento aí das vítimas e recebemos a informação também que o assassino, ele foi a óbito já nesta terça-feira no município de Oricuri. Essas informações, todas elas confirmam, delegado? Seja bem-vindo ao Alerta Geral. Bom dia a todos. Recebendo a informação hoje, fomos surpreendidos com a informação de que o autor do crime... durante um procedimento médico hospitalar no Hospital Regional de Oricuri, ele faleceu, né? Aí de pronto a gente fez um encaminhamento necessário do corpo dele para o IML também, para passar pela necrópsia, né? Que é o exame que vai determinar a causa da morte dele. Doutor, é verdade que ele se recusou a fazer a cirurgia que estava marcada para fazer? Sim, ontem fomos informados pelo Hospital Regional de Oricuri que ele, como estava lúcido, né, consciente, apesar de estar necessitando de ser feito uma cirurgia, um procedimento cirúrgico, intervenção cirúrgica, ele se negava a receber a anestesia geral e a passar por esse procedimento. A equipe médica lá, a equipe gestora lá do hospital, se resguardou, fazendo com que ele assinasse um termo de não consentimento, né? Demonstrando que não tinha interesse, mesmo sabendo, mesmo sendo informado que necessitava desse procedimento cirúrgico, ele não consentia que fosse feito, né? Buscando também familiares para verificar se, caso ele perdesse a lucidez, os familiares poderiam autorizar a realização desse procedimento cirúrgico. Mas até o momento não encontramos nenhum familiar dele disposto a ir ao hospital. Doutor, antes dele morrer, ele confessou alguma coisa? Qual teria sido o motivo aí dele ter assassinado aí os dois filhos e a esposa? Segundo consta no inquérito policial, né, elaborado pelo delegado plantonista Jadson Batista, ele chegou a confirmar tanto pro indivíduo que dirigiu o carro qual ele colidiu, né, na Avenida Perimetral aqui, como para policiais militares e outros populares, de que tinha feito aquilo, tinha jogado o carro em cima do carro, tinha jogado sua motocicleta em cima do carro, porque tinha acabado de matar sua família. Já durante o interrogatório policial, né, o delegado diligenciou até a UPA, onde o ouviu formalmente, ele preferiu ficar em silêncio. Mas aí veio ao inquérito policial a prova de que ele tinha confessado, através do depoimento dos policiais que atenderam a ocorrência anteriormente. Se o assassino estivesse vivo, como seriam os procedimentos aí após o elemento que foi matado aí as três pessoas e ainda ter provocado esse acidente aí na perimetral? Ele foi autuado em flagrante, né, pelo delegado plantonista, pelo cometimento de três homicídios, né, um feminicídio contra seu companheiro e mais dois homicídios contra seu filho, né, todos qualificados. Crimes hediondos, tudo certinho. Passou pela audiência de custódia, o juiz plantonista da audiência de custódia homologou a prisão em flagrante e decretou a prisão preventiva dele por esses crimes, né? Fora isso, ele ainda causou um acidente. Se ele tivesse sobrevivido, ele seria indiciado, né, no inquérito policial, por esses três homicídios, sendo um feminicídio, todos com requinte de crueldade e mais por ter provocado esse acidente aí dolosamente. Doutor, lá no local do ocorrido, no local do crime lá, do triplo homicídio, na verdade é feminicídio, né? Duas mulheres e um jovem. Foi um homicídio e dois feminicídios. Então, tinha uma faca lá numa poça de sangue. Foram utilizadas duas armas, a arma de fogo e a faca. Ele também utilizou a faca para poder assassinar as vítimas? Nós estamos aguardando aí o laudo pericial, né? Os peritos do Instituto Criminalista foram acionados para fazer a perícia perinecroscópica, né? Que é a perícia do local de crime. E aí estamos aguardando o laudo ainda. Mas de pronto, pela experiência que a gente tem já de vários locais de crime de homicídio, verificou-se no corpo que há indício de que houve tanto disparo de arma de fogo, né? As pessoas foram alvejadas por disparo de arma de fogo, como também houve golpes de faca, né? De arma branca.
Então, provavelmente, a faca que foi encontrada lá, no local do crime, também foi utilizada para ferir as vítimas. A perícia que vai confirmar, vai em antemão, é isso que nos parece, a princípio. Para crimes dessa natureza, qual seria a punição e a penalidade caso ele estivesse vivo e ele seria colocado em uma cela normal ou seria colocado em uma cela separada caso ele chegasse a ser conduzido aqui até a delegacia? No caso dos três homicídios, né, sendo os feminicídios e um homicídio contra o filho, cada um ele poderia responder com apenas de 12 a 30 anos, né? Dependendo da dosimetria, dependendo... Por cada pessoa, né? Por cada pessoa. E aí, em relação ao cumprimento da pena, a lei de execuções penais determina que a pena seja cumprida, o preso seja separado de acordo com o crime que cometeu, né, com a gravidade e também com a segurança do preso, né? A lei, a mesma lei que faz com que o criminoso seja colocado em detenção, ela também obriga o Estado a resguardar a segurança dele. Então, provavelmente, se fosse verificado pela gestão prisional que ele correria risco em cumprir pena junto com os outros detentos, né, ele ia ser colocado num local separado para poder a vida dele ser mantida resguardada, né? Delegado, durante toda a sua trajetória, durante toda a sua carreira, o senhor já acompanhou casos como esse? Ou está sendo a primeira vez que o senhor tem conhecimento de um caso onde uma família inteira aí é executada por questão aí de um homem enciumado com a família? Na verdade, já infelizmente, já tive a oportunidade de acompanhar investigações de crimes semelhantes, mas assim, não são corriqueiros, né? E sempre que acontecem, chocam, inclusive a equipe policial, porque, dada a barbaridade, a crueldade com qual são cometidos, né? Mas assim, já infelizmente tive a oportunidade de acompanhar investigações de crimes semelhantes. Quais as medidas de prevenção que as forças de segurança aqui de Pernambuco têm feito para poder combater crimes aí desse tipo? Nós temos o atendimento especializado à mulher, né, em situação de violência. Nós primamos pelo atendimento humanizado, pelo atendimento prioritário, sempre que a mulher desejar uma medida protetiva de afastamento do lado do companheiro dela que esteja agressivo, seja de uso de tornozeleira eletrônica e até, em último caso, a decretação da prisão preventiva, a gente representa o judiciário, sempre buscando evitar com que a situação chegue a esse ponto, né? Que é a última, a situação mais grave, que é chegar a ter um homicídio, uma tentativa de homicídio. Então, como a gente conhece a violência doméstica familiar como gradativa, ela vai escalando de gravidade. Então, logo nos primeiros momentos, sempre que a mulher chega aqui até a delegacia, a gente dá um atendimento prioritário, dá um atendimento humanizado, tenta orientar as mulheres sobre os direitos dela, desde pedir uma medida protetiva até, se for o caso, pegar essa mulher, colocar num abrigamento em outra cidade, num local em que o agressor não sabe onde ela mora. E tem vários outros mecanismos que a gente tem em mãos para utilizar em conjunto com o governo do Estado, com as secretarias municipais de atendimento à mulher, para resguardar a saúde física e mental dessa mulher e evitar que essa violência escale até o ponto de acontecer o que aconteceu. Doutor Bruno, essa vítima, essa senhora, ela já havia registrado algum caso de ameaça aí que ela estava sofrendo aí por esse companheiro dela aí? Até onde eu tenho conhecimento, não. A gente fez uma pesquisa aqui superficial e não viu nenhum boletim de ocorrência que ela tenha registrado aqui. Não estou dizendo que não registrou, mas assim, pela pesquisa que a gente fez, como o inquérito foi dado início agora no dia do fato, e nós temos 10 dias para concluir, durante esses 10 dias aí outras pessoas vão ser ouvidas, familiares dela, familiares do autor, pessoas que ajudem aí a minudenciar toda a dinâmica do que aconteceu, né? E aí a gente espera também verificar se fazer uma pesquisa mais aprofundada para verificar se ela já havia denunciado algum tipo de violência aqui na delegacia, algum tipo de ameaça, bem como falar com seus familiares para verificar se ela já havia comentado
se ela já havia comentado ter sofrido agressão, alguma coisa desse tipo. Nós temos 10 dias aí para concluir o inquérito policial, e aí durante esses 10 dias a gente espera que todos esses fatos venham à tona e seja colocado tudo detalhadamente para ser disponibilizado ao Ministério Público e ao Poder Judiciário. Queremos agradecer pela participação aqui no programa Alerta Geral pelas duas rádios Grande Serra, Araripina e Oricuri, e ficamos aqui sempre à disposição, sempre de portas abertas para receber a Polícia Civil, sempre com as suas elucidações aí desses casos. É a primeira vez que a população aqui da região do Araripe se depara com uma situação como essa, que a gente só vê mais em capital. E realmente está todo mundo em choque, né? Infelizmente, a gente, quando menos espera, as coisas acontecem. E a polícia sempre está contribuindo aí pela manhã, pela tarde, pela noite, pela madrugada. Mas como eu estava falando no programa, delegado, a polícia não vai ter assim, na verdade, uma bola de cristal para descobrir onde é que vai acontecer isso. Imaginar dentro da própria casa, uma família, do nada, de repente acontecer um caso como esse. E a gente fica triste demais e lamenta, e deixa as condolências também à família, e também deixa o espaço aqui para o senhor fazer as suas considerações finais aqui no programa. É, veja bem, a gente tenta fazer sempre a prevenção para evitar que seja necessário reprimir, né? Nós, da Polícia Civil, os delegados, sempre tentamos fazer palestras em escolas, em empresas, em ambientes públicos, para conscientizar a população tanto da gravidade que é a violência doméstica familiar contra a mulher, quanto os mecanismos que as mulheres têm para se proteger desse ciclo de violência. Diariamente aqui, diuturnamente, tanto durante o expediente aqui, como no plantão, como à noite, recebemos mulheres aqui, as atendemos de forma prioritária, e deixamos à disposição delas vários mecanismos que a Lei Maria da Penha disponibiliza. Como eu disse antes, seja o afastamento seja o acompanhamento policial até o lar, para que ela pegue seus pertences pessoais, seja o transporte para a casa de um parente que ela deseja ir, seja o pedido da medida protetiva, com uso da tornozeleira eletrônica pelo agressor, e até os mais graves, como o abrigamento em outra cidade e o pedido de prisão preventiva do agressor. A gente faz esse atendimento prioritário e também preventivo, para que não haja essa escalada dessa violência até o momento de chegar a uma agressão, uma tentativa de homicídio, um homicídio. A gente fica muito triste quando acontece uma coisa dessa forma, porque a gente vê que mesmo a gente fazendo o possível para tentar impedir que o ciclo de violência chegue até esse momento, às vezes chega, né? E como acontece, como são crimes de proximidade, acontece dentro dos lares, muitas vezes está escalando a violência ali e a polícia não tomou conhecimento ainda. E aí quando vem tomar conhecimento, já é dessa forma